aqui no cabelo? E fica moldado agora para trabalhar o ferro, não é? Então, nós. Onde é que tu mexes de água é que se não estás a ver? Olha, olha. Passa para a gente, aqui estás a dar água na madeira. Vá, rota, rota, rota. Rota aqui, aqui, no chapa de placa, na encilha da madeira. Força, rota, que está a dar água aí a tua pergunta. Olha,
Já com o balão completo. Espera, espera, espera aí. Sozinho. Ah,
ali não, aí não. Ao filme aqui é sem palavras, mas para estar a trabalhar eu falo isto, é só para ver. Isto não é nada. Quando era moço, era uma filha desta altura, 10 e 12 anos, fazia-se dois fogos. Eu fui lá na guia. Aqui também ainda fizemos, já fazíamos ali. Quando o meu pai cá estava. Vai lá, puta, vai para o outro, vai para o outro. Vai para o fim? Sim, sim. Tá bom, obrigado. Não está bem, não está bem, não está bem, não está bem. É?
Era muito grande. Está bem, não tinha nada aqui, uma palhaçada. Tirou a porta e fica aí. Desculpa, senhor. Até que então, já foram...